Veja agora no Jornal da TVTC. Rony Clay marca gol da vitória e se emociona na estreia do São Mateus no Capixabão. Homem é baleado quando chegava em casa, em Nova Emorés. E veja também, equipe da Cefaz orienta sobre arrecadação tributária em Conceição da Barra. Vem para a praia, agita Guriri com serviços de saúde, zumba e prêmios. Projeto da Rede TC e Rede Notícia foi a sensação do fim de semana em Guriri. Segunda-feira, dia 30 de janeiro. O Jornal da TVTC está começando. Boa noite. O meia Rony Clay voltou a defender o São Mateus pelo Campeonato Capixaba depois de 12 anos. E o retorno não poderia ter sido melhor. Ele marcou o gol da vitória por 2-1 em bela cobrança de falta na estreia contra o Espírito Santo aos 48 minutos do segundo tempo. Rony Clay não se conteve. Chorou no estádio Kleber Andrade em Cariacica. O jogador disse que passou um filme na cabeça dele no momento que as redes balançaram. Lembrou do jogo em que estreou no futebol profissional em 2002, quando também fez um gol pelo Alvianil contra o Veneziano, no estádio Zenô Pedrosa Rocha. Rony Clay enalteceu a atuação dos outros jogadores pratas da casa no sábado, Bismarck, Tim, Felipe Almeida e Pigmeu, e pedindo maior valorização aos atletas nascidos em São Mateus. O primeiro gol da associação foi marcado por Paulo Roberto, também em cobrança de falta. O gol do Espírito Santo foi feito por Vitinho. O próximo jogo é contra o Vitória no próximo domingo, às 16h, no estádio Conilon. O Vem para a Praia, Projeto Verão 2017 Invadindo a Praia, realizado pela Rede TC de Comunicações e pela Rede Notícias de Comunicações, foi a sensação do fim de semana em Guriri. Teve lazer e ações de saúde para turistas e mateenses que estavam sábado no balneário. No local, houve uma descontraída blitz com distribuição de brindes. No sábado, muitas famílias curtiram a praia de Guriri. O dia estava propício para tomar aquele banho de mar, mas haviam outras opções de lazer disponíveis por meio do Projeto Verão 2017 Invadindo a Praia. A ação realizada pela Rede TC, em parceria com a Rede Notícia, atraiu um grande número de pessoas à estrutura montada em frente à capelinha. A proposta é uma proposta de integração editorial e jornalística da Rede TC de Comunicações com a Rede Notícia de Comunicações, com o objetivo de estar valorizando cada vez mais as atividades de verão em Guriri. É uma ação turística de marketing que busca entrelaçar mais as nossas comunidades. Porque Guriri, ela é, sobretudo, a praia do Espírito Santo, a praia do leste de Minas Gerais. E a Rede TC, como a Rede Notícia de Comunicações, elas são diretamente integradas a esta vasta região do norte do estado, fazendo com que o norte do estado seja uma referência em comunicação. E uma comunicação proativa, uma comunicação que busca valorizar a nossa cultura, os nossos atrativos culturais, os nossos atrativos naturais, né? E valorizar a presença das famílias, das crianças, dos nossos esportistas, desportistas de verão. Enfim, fazer com que o verão em Guriri, a pessoa também saia daqui com uma lembrança agradável, porque aqui ele é protagonista, ele vem, ele se diverte, ele compartilha esses momentos importantes com sua família e também aparece na televisão, no jornal, nos portais da TC e da Rede de Notícias, né, favorecendo e levando uma lembrança para o resto de sua vida. Acreditamos que é a primeira de muitas promoções aqui no Balneário e outros da região. E a proposta é interagir com a comunidade, como sempre fazemos em Nova Venécia, TC aqui em São Mateus e região. E a gente busca isso, essa parceria forte, para mostrar a todos os turistas e aos moradores da região que é importante isso para que todos possam usufruir dessa parceria. O cantor mateense Anderson Machado animou o público. Também teve aula de zumba com a professora Bia Ribeiro, de Nova Venécia. O apresentador André Oliveira e o diretor de produção Eduardo Ferreira fizeram flashes ao vivo da movimentação.
A Promel ofereceu shakes aos participantes e a Faculdade Multivix teve participação importante, com aferição de pressão arterial e glicose, além de orientações de saúde bucal. Houve também pintura corporal nas crianças e a apresentação dos cursos disponíveis nas unidades de São Mateus e Nova Venécia. A gente sempre apoia ações que tenham a contribuir, que tenham a apresentar algo de positivo para a comunidade, né? E como é toda instituição de ensino, a gente tem que trazer algo que venha fazer com que a vida das pessoas melhore, né? Então a gente usa essa filosofia aí para participar dessas ações. Mais um benefício que a Multivix traz para a comunidade, dessa vez aqui em Guriri. A gente, sempre que tiver esse tipo de ação, a gente é muito parceiro, tanto da TC como dos outros parceiros que estão envolvidos no evento. Então, um ambiente novo, né? Diferente, praia. O que você achou da participação do pessoal? A gente está tendo um acolhimento muito legal, né? A gente sempre realiza algum tipo de evento aqui, tem uma participação muito legal. Os banhistas estão participando bastante, tem vindo aqui. A gente é com muito orgulho que consegue trazer isso aqui para Guriri dessa vez. Quem compareceu pôde se hidratar com água de coco e ganhou brindes. É o caso da dona de casa Marluce Moura, que faturou R$ 50,00 em compras na Ótica Nova. Marluce, você estava passando por aqui, de quebra ainda ganhou brinde. O que você achou dessa iniciativa aqui da Rede TC? Maravilhoso. Vocês estão de parabéns. E muitos turistas vieram participar dessa iniciativa da Rede TC de Comunicações e da Rede Notícia. Um deles é o Antônio, que é italiano, mas mora em Dubai e está em Guriri pela primeira vez. Antônio, o que você achou dessa iniciativa? Sem dúvida, uma iniciativa muito interessante. Uma iniciativa que sensibiliza muito as pessoas para cuidar da saúde, né, que é muito importante. Então, muito, muito interessante. Só aferiu pressão, glicose, a saúde está em dia? Ah, tudo bem, sim. Deu de pressão um pouco alta a casa da minha sogra, mas não estou brincando. Não, tudo bem, estou brincando. Tudo bem. O motorista aposentado, Adail, é de Rio Novo e estava com a neta Carolina Fernandes, de 3 anos. Ele frequenta Guriri há 27 anos e aproveitou a ação para verificar a pressão arterial e a glicose. É uma boa iniciativa, que todo mundo pode se cuidar da saúde, né? Só não cuida da saúde quem não quiser, porque estão aproveitando esse momento maravilhoso para cuidar. Só aproveitou para fazer o que aqui? Eu feri a pressão, olhei a triglicerídeo, está boa. O prefeito Daniel Santana prestigiou a ação. Ele aproveitou os serviços de saúde e as atividades de lazer disponíveis. Daniel elogiou a iniciativa. Essa iniciativa aqui da UTC foi muito boa, porque está divulgando a organização que está no Guriri. E hoje a TC ela vem fazendo muito trabalho nos municípios e divulgando a beleza de Guriri. O presidente da Bavan também aprovou o projeto de verão. Eu acho a iniciativa ótima, a Rede TC representa muito para São Mateus e para todo o Espírito Santo. Eu acho de grande valia isso aí. Precisava de ações como essa para movimentar o balneário? Com certeza, esses tipos de ações que traz o povo para o balneário, que divulga a nossa praia, que é maravilhosa, que nós temos aqui os turistas das nossas regiões aqui do Espírito Santo, de Minas Gerais, Brasília e de todo o Brasil, né? O Vem para a Praia, projeto Verão 2017, Invadindo a Praia, teve o apoio do Sicoob e parceria de Damiane Pneus, CDM Imagem, Faculdade Multivix e Ótica Nova. Confira agora a previsão do tempo para amanhã em São Mateus e região. Terça-feira de sol com algumas nuvens. Chove rápido durante o dia e à noite. Temperatura mínima de 22 e máxima de 32 graus. Em Nova Venécia, há previsão de chuva. Mínima de 21 e máxima de 33 graus. Um comerciante de 56 anos sofreu uma tentativa de homicídio em Nova Emorés, quilômetro 35. A vítima foi baleada na perna quando chegava em casa, na noite deste domingo. De acordo com um relatório policial, o homem disse que saiu do bar dele e foi embora numa motocicleta. Ao descer em frente ao portão de casa, escutou vários tiros e correu para dentro da residência, percebendo que havia sido atingido na perna direita por um tiro. A vítima foi socorrida por um
vizinho e, segundo a PM, disse que não tem conhecimento do autor do crime. Foram feitas buscas nas imediações, mas a polícia não localizou nenhum suspeito. O caso está sob os cuidados da Delegacia de Crimes contra a Vida do DPJ de São Mateus. Você vai ver a seguir. Equipe da Cefaz orienta sobre arrecadação tributária em Conceição da Barra. Coloque suas ideias no papel. E a Gráfica Boroto é a solução para os seus impressos. Preparada para suprir as exigências do mercado com qualidade, atendimento, preço e pontualidade na entrega. Impressos tão reais que vão mexer com seus sentidos. Gráfica Boroto, 3763-4346. Você quer ter mais informação, mais credibilidade, mais conforto? Então assine a Tribuna do Cricaré por apenas R$15 mensais. Fazendo uma assinatura, você assegura o acesso às informações do norte do estado capixaba. Você recebe a TC em casa ou no escritório. Quer mais vantagens? Você escolhe o plano que se encaixa no seu perfil e economiza até 40% em relação ao preço de banca. Assine agora, 3763-3382, Tribuna do Cricaré. A equipe da Secretaria Estadual da Fazenda orienta sobre arrecadação tributária em Conceição da Barra. O encontro foi realizado na sexta-feira, no CRAS Quilombola da localidade de Santana. O seminário A Educação Tributária Contribuindo Positivamente na Administração Municipal foi realizado pela Cefaz em parceria com a Prefeitura de Conceição da Barra. O seminário integra o Programa Estadual de Educação Tributária da Secretaria Estadual da Fazenda. Os palestrantes foram o coordenador do programa, Francisco Costa de Andrade, o coordenador do programa de disseminadores de educação fiscal à distância, professor Arthur Sérgio Rangel Viana, e o chefe da Agência da Receita Estadual em São Mateus, Amazilis Carvalho. Na plateia, a presença de servidores públicos de diversos setores, contadores, comerciantes, empresários, membros do Conselho Regional de Contabilidade, representantes de associações e pessoas da comunidade. O prefeito Francisco Vervulet, o Chicão, o vice-prefeito Jonias dos Santos e vereadores estavam presentes. Chicão fez a abertura, ressaltando a importância do Seminário de Educação Tributária para a conscientização dos diversos segmentos da sociedade quanto ao conhecimento e o cumprimento das obrigações fiscais. Chicão afirmou que o pagamento de impostos é uma atitude cívica e, nesse sentido, o imposto não deve ser visto como um bicho-papão, e sim como uma ferramenta para fazer os benefícios chegarem à população. O vice-prefeito Jonias reforçou a importância da educação tributária, citando os benefícios do conhecimento para os agricultores e os produtores rurais. O coordenador Francisco Costa de Andrade destacou que o objetivo dos seminários do Programa Estadual de Educação Tributária é mostrar ao contribuinte como ele deve se comportar diante da arrecadação dos tributos, tendo uma atenção maior à aplicação dos recursos. Os temas trabalhados foram arrecadação tributária no município, índice de participação dos municípios, cota parte municipal do ICMS e imposto sobre propriedade de veículos automotores, IPVA, reforçando a importância do emplacamento de veículos no município. Trazer para a população marrense ensinamentos, né, a respeito de como o cidadão deve se comportar diante não só da arrecadação dos tributos, mas muito mais com relação à boa aplicação dos recursos. Existe um Programa Nacional de Educação Fiscal e nos estados existe um Programa Estadual de Educação Tributária e nós pretendemos implementar em âmbito municipal os programas municipais de educação tributária. O presidente do Conselho Regional de Contabilidade, Haroldo Santos Filho, enalteceu a iniciativa, destacando que os tributos contribuem para que haja oferta de serviços e obras para a coletividade. É um evento importantíssimo, porque ele nos dá a ideia de que a responsabilidade tributária de arrecadação não é de um segmento único, é de toda a sociedade. Então, essa criação, esse fomento
da educação tributária que foi feita pelos auditores no passado, tenha como recompensa, enorme recompensa, essa união entre sociedade e os agentes arrecadadores, no caso é o Estado. Porque, afinal de contas, sem tributos nós não temos escolas, nós não temos as benfeitorias todas que aí estão para serem aproveitadas pela coletividade. De Alfenas, no sul de Minas Gerais, vem um exemplo de qualificação profissional de pessoas com deficiência. Alunos da APAE aprendem a fabricar sacolas e caixas. Os produtos são vendidos para os comerciantes da cidade. Se presentear ou ganhar presentes já é bom, imagina quando a surpresa está em uma embalagem muito bacana, que além de linda, é prática, resistente, feita artesanalmente com material reciclado por uma turma muito especial. A fábrica de sacolas e caixas da APAE Alfenas é um exemplo de oficina de sucesso para as APAEs de todo o Brasil, oferecendo uma opção diferenciada para empresas e comércios que fazem questão de agradar os clientes e desenvolver a inclusão social. Temos a professora para orientar, o monitor, a gente está só orientando, eles mesmos são fabricados pelas mãos deles. São duas turmas com 15 alunos cada envolvidas na produção. Cada turma trabalha 4 horas por dia. Com isso, os alunos contribuem com o orçamento da APAE e ainda podem ajudar em casa. Eu dou sacolas, ajudo eles, amar cordinhos. Já a particular também. Muito bom estar aqui. Eu cedo bem. Eu faço aqui sacola, eu coloco em óis, marro também, zodo marro codinha, né, Nedir? Zodo fazer um monte de coisa. Além de trabalhar na fábrica, Antônio de Pádua está entre os alunos que já ingressaram no mercado de trabalho. Hoje, ele conta com orgulho que é funcionário da Unifenas. É como, né, eu sempre falo que nós, todos nós, temos capacidade de estar no mercado de trabalho. Não só aqui, mas nas outras empresas também. A Secretaria Estadual da Saúde recebeu 41 notificações de suspeita de febre amarela. 2 notificações foram descartadas. Do total de 39, 5 casos foram confirmados para febre amarela silvestre, sendo que 1 evoluiu para óbito. 3 receberam alta hospitalar e, num dos casos, o paciente está internado em estado estável. Com isso, há 34 casos em investigação. Os dados foram atualizados pelo secretário Ricardo de Oliveira na manhã de hoje. De acordo com a assessoria de comunicação, a Secretaria Estadual da Saúde vai receber 700 mil doses da vacina contra a febre amarela amanhã. As demais 300 mil doses devem chegar até sexta-feira. As doses solicitadas serão destinadas à ampliação da vacinação cautelar no estado e para os viajantes dos demais municípios. Agora um destaque nacional. Mais de 90% da produção brasileira que vai para o exterior passa pelas mãos dos portuários. A repórter Luanda Belo mostra agora um pouco da rotina desses profissionais, que são mais de 40 mil em todo o país. Moisés é operador portuário há 15 anos. Dele e sua equipe é a responsabilidade das amarrações dos navios. Todos os dias ele conhece pessoas de diferentes nacionalidades. O russo, ele chega, ele quer tudo naquela hora, ele fala alto, entendeu? Já o espanhol é uma pessoa muito doce, uma pessoa muito legal de você conviver. Em meio a essa babel para se comunicar com tanta gente, ele utiliza o inglês portuário, que é entendido por todas as nacionalidades. Ele vai pedir para abrir porão. Open hold number 2, open hold number 1. É gringo here. Quer dizer, vou colocar a escada aqui. E entende, quer dizer, a linguagem ela é universal. Trabalhadores avulsos, operadores de máquinas, conferencistas, vigilantes, controladores, todos trabalhando para que essa engrenagem chamada Porto funcione 24 horas por dia. O diálogo como eles têm no dia a dia, a interação com a tripulação dos navios, tá? Isso faz com que eles sejam reconhecidos, tá? E tenham uma boa produtividade. Em todo o país, são cerca de 40 mil portuários trabalhando nos mais de 150 portos públicos e privados. Eles são responsáveis em escoar mais de 90% de tudo que o Brasil produz.
antes. A vocação portuária do país faz com que o segmento continue crescendo. Carreiras relacionadas às atividades portuárias, logística e comércio exterior despontam como ótimas oportunidades de trabalho. Triplicou o crescimento tanto da nossa planta como da quantidade de pessoas que estão trabalhando, várias oportunidades estão surgindo. Todo dia praticamente entra mão de obra nova aqui. Gerente de uma empresa especializada em operações logísticas que integra ferrovias, porto e terminais, Valdeilson dá dicas para quem pretende ingressar na carreira. Estudar, se qualificar, estudar o idioma, porque você vai estar com gente de outras nações, então você precisa do idioma para conversar, para resolver um problema. O Jornal da TVTC volta depois do intervalo com outras notícias desta segunda-feira. Até já! O CEP de São Mateus proporciona a seus associados atividades sociais, culturais, recreativas e esportivas, estimulando a integração comunitária. Salão social, auditório, ginásio de esportes, sauna, academia, parque aquático, playground, campo oficial e society, campo de bocha, pista de atletismo, sala de jogos, restaurante e lanchonete. Pratique esporte no CEP, um dos melhores centros esportivos do estado. Musculação, tênis, natação, judô, escolinha de futebol, balé e treinamento físico. Alugamos espaços para o seu evento. CEP São Mateus, sua melhor opção em lazer. Seja um associado você também. Saber tudo o que está rolando no mundo da música? Fala aí, galera, seja bem-vindo mais um MGB Clips. A vida do seu artista favorito? Novidades de clipes e shows? O seu lugar é aqui. Mergulhe fundo no MGB Clips. Na MGB. Uma nova emoção no ar. Você pode participar da programação da TVTC. Dê sugestões de reportagem ou mande vídeos ou fotos sobre algum acontecimento na sua rua, no seu bairro ou na sua comunidade. Envie para a gente pelo nosso portal tvtc.com.br/tcnauta ou pelo WhatsApp da TVTC 99988-1625. Se você procura emprego, fique atento às oportunidades do Cine de São Mateus. O Cine tem vagas para assistente administrativo, costureira de máquina industrial, empregada doméstica, mecânico de máquinas agrícolas industriais e soldador, pintor automotivo, trabalhador rural, vendedor externo e saladeira. O Cine fica na Casa do Cidadão, em frente à Igreja Velha, no centro da cidade. O telefone de contato é 3763-2706. Em entrevista à TVTC, durante o Vem para a Praia, em Guriri, o prefeito Daniel Santana disse que assinou na sexta-feira o TAC, Termo de Ajustamento de Conduta, e confirmou a liberação do trio elétrico em shows em Guriri. Segundo ele, o próximo passo é preparar a programação do verão. E está liberado o trio elétrico para Guriri. Juntamente com o carro de som, vai ter o local apropriado para o carro de som e a população pode vir para Guriri, que vai ter... É só sucesso. Junto com a TC para divulgar essas belezas que vai ter aqui, vai ser show. Já tem uma programação definida? Ainda não. A programação vai ser feita a partir de segunda-feira, porque a gente estava em conversa com o promotor, foi liberado o trio elétrico, assim mesmo com o carro de som. Aí, de agora para frente, vai fazer a programação para poder trazer os turistas, juntamente com o TC, e mostrar as belezas de Guriri. Trazendo turista, movimento também o comércio local, né? Sim, com certeza, a intenção é essa, porque tem muita gente que sobrevive do verão e carnaval de Guriri para trazer o pão de cada dia nas mesas da população mateense. Para o carnaval, a prefeitura fez parceria com a Abavan. O presidente, Paulo César, disse que os shows com trio elétrico vão movimentar a ilha. A gente recebe com muita alegria, né, que foi feito esse TAC do Dr. Paulo Robson, onde liberou não só o trio elétrico, também um local para a gente colocar os carros de sons, onde vai ter disputas, né, dos carros de sons. A gente recebe isso com muito prazer. E para nós é gratificante, a Abavan está participando disso, uma oportunidade onde o município deu a Abavan e a Abavan está buscando os recursos com os empresários das cidades, os empresários locais. Para nós é muito bom isso aí.
As expectativas são as melhores, então, se comparado a anos anteriores. Não, com certeza. É um carnaval diferente. É um carnaval onde vai voltar o trio elétrico, que é a coisa que o povo mais pede, né? O morador e os visitantes, eles cobram muito a presença do trio elétrico. Isso vai ser totalmente diferente. A jogadora Natane Fabem foi convocada para a Seleção Brasileira de Futebol Feminino. A atacante foi chamada pela técnica Emily Lima para a semana de treinamentos de 6 a 11 de fevereiro na Granja Comari, em Teresópolis, região serrana do Rio de Janeiro. Pelo fato do jogo da seleção não ser numa data da FIFA, a lista tem 26 atletas que atuam nas regiões sul e sudeste do Brasil. Mas para a Natane, é a oportunidade que sempre esperou. Aos 26 anos, a mateense Natane Fabem realiza o sonho de ser convocada para a Seleção Brasileira de Futebol Feminino. Ela destaca que estar na Seleção Brasileira é um momento especial para qualquer atleta e uma oportunidade de evoluir na carreira. Contratada pelo Flamengo para a temporada de 2017, Natane já havia adiantado que a ida para o time rubro-negro poderia ser uma ponte para chegar à Seleção Brasileira. Atualmente, ela está no programa Atleta de alto rendimento, dos Ministérios do Esporte e da Defesa e também realiza treinamentos na Marinha do Brasil. A atacante foi destaque do Iranduba, do Amazonas, no Campeonato Brasileiro de 2016, marcando 4 gols em 6 jogos. Foram convocadas jogadoras experientes, como a lateral Maurine e a atacante Darlene, que disputaram os Jogos Olímpicos do Rio, e outras para serem observadas. Segundo a assessoria da CBF, as atletas que forem bem avaliadas podem ser convocadas posteriormente. Outra capixaba na lista é a meio-campista castelense Tuane, do Vila Nova. O Jornal da TVTC está terminando. Você pode rever o conteúdo desta edição acessando o nosso portal tvtc.com.br/vídeos. Uma boa noite para você. Hoje eu vim contar uma história para vocês que está mudando a vida de muitas crianças. É a história da Plan, uma organização sem fins lucrativos que, desde 1937, ajuda crianças e adolescentes. Hoje são mais de 1 milhão no mundo e 75 mil só no Brasil. Desde 1997, a Plan atua no país, apoiando famílias carentes da região de Pernambuco e Maranhão a se desenvolverem. Assim, garante que as crianças e adolescentes vivam em um ambiente seguro e tenham seus direitos respeitados. Além de educação, saúde e alimentação. Acesse www.plan.org.br para saber mais sobre essas ações. Tudo que a Plan faz é com a ajuda de doações de pessoas como você. São mais de 1 milhão e 200 mil pessoas em todo o mundo. E para contribuir existem duas maneiras. Na primeira, você doa R$ 11,00 mensais pelo 0300 789 3801 e ajuda a manter crianças que já participam dos programas da Plan. Ou você pode doar R$ 16,00 mensais para mais uma criança participar. Para isso, é só ligar 0300 789 3802. Agora, eu queria apresentar duas pessoas para vocês. Uma é a Aninha. Ela já aprendeu a escrever o próprio nome. A outra é a Rita. Ela não teve a mesma sorte e ainda está fora da escola. A Aninha recebe carinho e proteção, porque nas ruas, o sono é um monstro grande e feio. A Aninha é uma das crianças que participam dos programas da Plan. E a Rita, bem, a Rita ainda não teve essa sorte. Ligue 0300 789 3801 e doe R$ 11,00 mensais para que a Plan possa continuar mantendo nos projetos crianças como a Aninha. Ou doe R$ 16,00 mensais pelo 0300 789 3802 para que outras crianças como a Rita possam participar dos projetos da Plan. Para saber mais, acesse www.plan.org.br. Juntos, podemos mudar muitas histórias. Olá, pessoal! Tudo bem com vocês? Vocês não percam
Todo domingo às 10 da manhã, o programa Brasil Agro Sertanejo. Comigo, Elias Romão, aqui na rede NGT de televisão. Tchau! Eu de cá, você de lá, solidão.